O tradicional quadro negro deu espaço para uma lousa digital e o caderno ao tablet. Todo mundo ligado na tecnologia. Dentro da sala de aula pode até parecer estranho, mas em Atibaia esse recurso é um grande aliado da educação. Aqui, professor e aluno têm acesso à internet e a conteúdos diferentes. As novas ferramentas trazem maneiras lúdicas para ensinar o português e a matemática. Nós temos atividades de alfabetização, letras, atividades de matemática, raciocínio lógico, tem o jogo de xadrez, que é muito importante para o raciocínio lógico também. Mais fácil, a gente vai aprender as palavras, as coisas, a nova palavra que a gente não sabe. E fica mais fácil você aprender assim do que na lousa? Ah, dos dois jeitos é mais fácil. Se for divertido e fácil de aprender, com certeza eles vão achar legal. E é justamente isso que desperta na criança um interesse pelos estudos. Sabendo aí o quanto o mundo, né, fora da escola tem atrativos, por que não trazer esses atrativos para dentro da escola e transformar isso numa ferramenta importante para a aprendizagem e o sucesso das nossas crianças? Engana-se quem pensa que aqui são só olhos atentos à telinha. O professor tem um papel importante no desenvolvimento do aprendizado. A aula não é só também tecnologia, tem a intervenção do professor, que é fundamental. Nós costumamos dizer que jamais a tecnologia ela vai substituir um professor, mas é um aliado a mais esse processo de ensino-aprendizagem. Muitas vezes eles até deixam essa parceria e partem para brincadeiras mais antigas. De início parece mais uma gincana, mas essa é uma aula de inglês, só que um pouco mais agitada. Essa movimentação toda só poderia trazer um resultado: palavras na ponta da língua. Como? You. E como fica verbo passado em português? V. W. Assim, brincando, conectados e felizes, a futura geração de Atibaia aprende muito mais.